É nóis, doido. Doido, mas é porque todos, mano. É porque eu fiz um vídeo aí com a música, só que não deu certo. Não deu muito certo, né? Mas eu postei mesmo assim, né? Não deu muito certo, mas eu postei. Vocês assistam. Então eu quero que vocês explodam o like nisso. E eu vou dizer de novo, que nem eu disse no outro. Que der 20 likes, vou fazer um vídeo mostrando minha rua, sem ser calçada. Lá na esquina calçada e a outra esquina não calçada. Que a minha rua é uma ruazinha direitinha, mas é tipo assim, calçada. Ela é larga, um pouquinho larga. Mas eu estou até a Itália, eu vou mostrar de fundo. A Itália eu não quero mostrar porque o povo lá de Itália é muito. Entendeu? Então. Tchau. É nóis. Explode o like nessa também, viu? Que der nesse e der no outro. 20 likes, mais 20 aqui. Quer dizer, 40 likes. Vou juntar os dois. 40 likes, vou mostrar. Aquele calçamento de novo. Lá o calçamento. Vou. Arrodeando, vou até a igreja. Que der certo, que não der, eu vou levar na igreja. O caçamento lá do centro, na minha igreja. Então, é nóis, tchau.